E aí pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a esse vídeo. Para quem não me conhece, eu sou o Jonatas e hoje eu vou fazer um vídeo um pouco diferente do que eu estou habituado a fazer no meu canal. Vou mostrar para vocês o meu final de semana com essa promoção aqui do Laçador de Ofertas, que eu ganhei um hotel, uma diária no hotel e também alguns passeios aqui do Laçador de Ofertas, juntamente com a parceria da Gramado Parks, que seria o Aquamotion, o Snowland, também vou no Café Colonial Bela Vista e finalizar com o Fundi. Então vai ser um final de semana incrível que eu quero mostrar para vocês aqui e também da minha rotina aqui na cidade, como funciona e tal. E também gostaria de agradecer a todos vocês que são inscritos no meu canal, que compartilharam o meu vídeo, que curtem o meu vídeo também. Isso me ajuda bastante aqui no meu canal e a realizar esses projetos, porque já estou mais de um pouco mais de um ano aqui em Gramado, fazendo esse trabalho, mostrando para vocês os lugares incríveis que tem na cidade, dando dicas de cupons e descontos para vocês economizarem na sua viagem quando vocês vierem para cá. Então não deixe de curtir esse vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho, que isso me ajuda bastante aqui no meu canal a levar esse projeto para vocês. Bom, e agora vamos lá então. Preciso me preparar para essa viagem, que vai ser aqui na cidade que eu moro mesmo, aqui em Gramado, e mostrar para vocês como vai funcionar, beleza? Então, bora lá! Bom, pessoal, minha malinha já está pronta para eu poder viajar para bem longe de Gramado. Eu vou fazer uma viagem de 10 minutos da minha casa até o hotel, é uns 10 minutos de Uber. É a primeira vez que eu viajo tão perto assim de casa. É bom que se eu esquecer alguma coisa, eu posso vir buscar aqui em casa, né? E também fiz uma malinha porque como eu vou no Aquamotion, eu preciso levar roupa de banho, toalha, essas coisas lá no Aquamotion. Então é isso aí, pessoal. Vou lá começar a minha experiência aqui em Gramado com Laçador de Ofertas. Caminho com o Snowland. E tá frio, hein? E a gente vai passar mais frio ainda. A gente teoricamente paga pra passar frio, mas não vai passar frio. Ai, que trânsito esquisito. Bom pessoal, então o primeiro lugar que fui do pacote do meu prêmio foi o Parque Snowland. Eu já fui algumas vezes, como vocês podem conferir no card que aparece aqui em cima de um vídeo que fiz aqui no canal, mas desta vez foi diferente e ainda mais emocionante. Ao entrar no Parque Snowland, os visitantes são recebidos por uma atmosfera mágica, com paisagens nevadas e uma decoração encantadora que nos transporta para os encantos do inverno europeu e oferece a oportunidade de vivenciar a neve o ano todo, mesmo estando num país tropical. Inaugurado em 2013, é o primeiro parque de neve indoor das Américas. O parque é dividido em duas áreas temáticas, o vilarejo alpino e a montanha de neve. No vilarejo alpino, a temperatura fica entre 18 e 22 graus, criando um ambiente mais ameno e agradável. Nessa área, os visitantes encontram lojas, praças de alimentação e a pista de patinação no gelo, que oferece momentos divertidos para todas as idades. Bom, e agora eu vou na patinação. É das 10? Até que horas que é, Jonathan? 10 às 16h30.
das 10 até as 16h30. Pra poder frear essa. Quero ver a queda. Também fazer os stories lá pro lançador de oferta. Que isso? Uma câmera. Meu Deus, esse negócio pequeno, hein, moço? E eu apareço aí dentro. Aparece dentro e ao vivo ainda. Olha, ao vivo. Uma mini câmera aí. Cuidado que ele é atrapalhado, às vezes ele pode cair em cima. Não tem problema. Opa! Na montanha de neve, o frio é mais intenso, com uma temperatura que pode chegar a menos 5 graus. Nessa área, é possível aproveitar uma série de atividades envolvendo a neve, como a prática de esqui, snowboard, turning, a descida de boia, entre outras opções. Para enfrentar as baixas temperaturas, o parque disponibiliza o kit neve, que inclui botas, calça, jaqueta e luvas, proporcionando conforto e diversão na neve. Bom, pessoal, agora estou na parte mais gelada do parque do Snowland, a montanha de neve. Estou aqui dentro, aqui é bem legal para tirar umas fotos, para você conhecer aqui num gramado, é incrível. E tem a neve aqui, a neve de verdade, então é muito legal. E tem os brinquedos aqui, né? Outros vídeos que eu fiz aqui, eu entrei nesses brinquedos, e tem também a parte de esporte, do esqui, então é bem legal aqui. Para quem gosta de esportes na neve, é legal. Além das atividades esportivas, o Snowland também oferece o espetáculo Flocos, que encanta os visitantes com apresentações teatrais e artísticas na pista de gelo. Bom, pessoal, visitar aqui o Snowland é sempre bacana. Gostei dessa visita, foi bem legal aqui, viu? E agora a gente vai lá pro Aquamotion, que é outro parque aqui do Gramado Parks. Bom, pessoal, chegando aqui no Aquamotion, na entrada aqui, e foi uma caminhadinha lá do Snowland até o Aquamotion, tá uns 9 minutinhos andando, então é rapidinho. Quem gosta de caminhar é bom. E é bom que você deixa o carro num estacionamento só, paga só uma taxa. Então fica a dica aí. Chegamos aqui, ó. Agora a gente
vai validar o nosso voucher. Eu já vim aqui uma vez, já fiz um vídeo aqui também, com mais detalhes, e vou deixar o card aqui em cima para vocês assistirem tudo sobre o Aquamush, ok? Bom, entramos aqui no Aquamush. Primeiro lugar que a gente vai passar aqui na lojinha. Aqui você pode comprar as toalhas, as roupas de banho, as lembrancinhas, souvenirs, né? A gente já trouxe tudo. Eu só não trouxe o chinelo. Mas eu quero descalço mesmo. E sobre o Aquamotion, pessoal, trata-se do primeiro parque aquático coberto e temático do Brasil. É conhecido por oferecer águas termais quentinhas, com temperatura em torno dos 36 graus em um ambiente climatizado. O parque possui uma proposta única de proporcionar experiências mágicas e encantadoras baseadas na natureza e na magia da Serra Gaúcha, com suas 7 piscinas de águas termais, 4 andares e uma vista deslumbrante da bela floresta de Araucárias. O Aquamotion oferece diversas atrações para toda a família, como toboáguas radicais, piscinas com onda, entre outras opções de diversão e aventura. Olha, pessoal, vou ensinar vocês como alugar um armário aqui. Então você faz o seguinte, tá aqui na tela. Aqui, ó, alugar. Se aproxima a pulseira aqui. R$2,96 foi aberto. R$2,96. É mesmo que esteja nevando lá fora. Aqui é quente, calor aqui dentro. Deve estar quase uns 30 graus aqui, né? Agora a gente teve um choque térmico, porque saímos lá do gelo e agora estamos no calorzão aqui. Mas vamos seguir aqui. Bom, pessoal, uma das atrações mais legais aqui do Aquamotion é essa praia aqui, ó, artificial. Bacana aqui. E as águas aqui, elas são termais, né? Então, não tem aquele cheiro de cloro. É bem legal aqui, bem gostoso. E daqui a pouco a gente vai entrar lá e vai curtir um pouco a nossa tarde aqui no Aquamotion. Bom, pessoal, vou dar uma dica para vocês que desejam vir aqui pro Aquamotion ou lá no Snowland. Vocês utilizam o cupom OVIAJANTE do lançador de ofertas, que te dá 5% de cashback. E eu criei um grupo também no Facebook e no WhatsApp, que eu estou toda semana postando cupons de descontos do lançador de ofertas. Então você pode ter o cupom do cashback OVIAJANTE e mais o cupom da semana. Por exemplo, essa semana o cupom é FERIAS20. Mas na próxima semana vai mudar, então você precisa estar atualizado nesses grupos. Todas essas informações eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo, tá ok? Então vai estar tudo aqui, ok? Bom, pessoal, acabei de chegar aqui no Hotel Boa Vista e vou ver a experiência aqui nesse hotel, como vai ser. Então vamos entrar lá. Restless.
apartamento fica localizado? 309 do bloco 15, mas não se preocupe, meu senhor, ele vai acompanhando até lá. Ah, tá ok, então. Obrigado. Eu que agradeço, uma excelente estada pra você. Destiny awaits. We are all the actors in the stories we create. Hope will be our guide. Bom, pessoal, esse é o hotel que eu vou ficar hospedado aqui no Buona Vita, aqui em Gramado. Então, entrando aqui, já tem uma salinha, tá ok? Bem bonitinha a salinha aqui. Tem um sofá-cama, tem uma TV aqui. E vamos acessar aqui o quarto. Bom, e aqui é o quarto onde eu vou ficar hospedado, onde eu vou dormir essa noite. Muito bonito aqui, bem arrumado, bem organizado, né? Tem aqui a janelinha, que dá pra ver aqui a rua. Legal. Gostei desse hotel, hein? Chique mesmo, chique. Recomendo vocês. Aí tem uma lareira aqui, ela é elétrica. Pra esquentar aqui nos dias de inverno aqui em Gramado. Olha que chique. Eu percebi que os móveis são um pouco rústicos, né? Aqueles de antigamente. Uma decoração bem rústica. E eu gosto assim também. Tem uma geladeirinha aqui. O que tem de bom aqui na geladeira? Coca-Cola, eu não tomo mais refrigerante. Uhum. Ai, os doces. E olha esse guarda-roupa aqui, ó. Que bonito ele, hein? Pura madeira. Tem uma TV aqui. Legal, gostei. Ah, vamos ver lá o banheiro. Ainda não fui dar uma olhada no banheiro. E aqui é o banheiro. Olha, várias toalhas. Olha, umas toalhas aqui. Espelho. Espelho rústico também. Bacana. Ah, aqui onde é o chuveiro. Vamos ver aqui o chuveiro. Ah, esse chuveiro é bom, hein? Tem um estilo assim um pouco rústico, meio retrô. Do jeito que eu gosto. Só faltou uma vitrola aqui. Ia ficar legal. Ah, e aqui tem um presente aqui, ó. Que a Gramado Parks me deixou. É, Benvenuto Jonas. Na verdade é Jonatas, né? Mas tudo bem. Que bom que vocês chegaram. Sejam bem-vindos ao Buona Vita Gramado de Gramado Parks. Desejamos a vocês uma experiência inesquecível. Repleta de lembranças e memórias incríveis neste lugar apaixonante. Atenciosamente, equipe Buona Vita. Muito obrigado. Ah, e tem aqui o presente aqui, ó. Nem gosto de chocolate, né? E é o chocolate da Lugano, ó. Gato Mimi. Legal. Obrigado pelo presente, pessoal. Gostei. Então é isso aí, pessoal. Gostei bastante aqui do quarto. Tá aprovado. Gostei também do presente, dos chocolates, da Gramado Parks. Tô muito feliz mesmo. E agora a gente vai aproveitar aqui os nossos passeios dessa premiação aí do Gramado Parques e do Laçador de Ofertas. E vamos experimentar o Café Colonial e também o Fundi, que vai ser amanhã. E agora vou aproveitar, vou lá. I was lost and incomplete. I didn't know where I should go. O Hotel Buona Vita, localizado em Gramado, é uma opção encantadora para quem busca uma estadia especial na cidade. Inspirado nas belezas da região da Toscana, Itália, o hotel reflete um pedaço da atmosfera italiana, proporcionando uma experiência única a seus hóspedes. Com uma estrutura de alto padrão, o hotel oferece uma variedade de serviços e facilidades para garantir o máximo conforto e diversão aos seus hóspedes. Além disso, o hotel possui uma área de spa completa e acolhedora, proporcionando relaxamento e bem-estar. As instalações incluem piscinas internas, sauna, espaço kids, academias e muito mais. O Buona Vita Gramado é um local perfeito para vivenciar o charme europeu e as maravilhas da região em um ambiente que mescla a tradição e modernidade, garantindo momentos de felicidade e encanto aos seus hóspedes.
agora a melhor parte do passeio, pelo menos pra mim. Hora de comer. Vamos aqui no Bela Vista. Primeiro café colonial do Brasil. No Café Colonial Bela Vista, que eu também ganhei, pude desfrutar de uma experiência gastronômica única e encantadora. Fundado em 1972 e considerado o primeiro café colonial do Brasil, o Bela Vista oferece cerca de 80 delícias coloniais servidas à mesa, proporcionando uma verdadeira festa de sabores. Com influência estrangeira e produtos feitos artesanalmente, o café colonial é uma tradição cultural da região. A fartura e a variedade de opções conquistaram meu paladar e tive a oportunidade de repetir quantas vezes quisesse. Além disso, o ambiente requintado e aconchegante do local torna a experiência ainda mais especial. Sem dúvida, o Café Colonial Bela Vista é um destino imperdível para quem visita Gramado e deseja apreciar a riqueza da gastronomia tipicamente brasileira. E também vou deixar um cupom de desconto ou viajante para vocês desse restaurante na descrição deste vídeo, lá do laçadordeofertas.com.br. Eu acho que eu vou querer o frango. Oh baby, I was born to hold you tight. Kiss you on the cheek, tuck you in at night. And when you're with me, I'm alright. Spend your life with me. Ooh, cause I can't stop loving you up this way. Even if my hair turns old and gray, I'm never gonna have it any other way. Spend your life with me, cause oh, the sun will keep on burning, the world will keep on turning, my heart will never stop yearning just for you. Oh, even when the days get cold, even when we're growing old, I'll be the one you hold and you hold me. Oh, the sun will keep on burning, the world will keep on turning, my heart will never stop yearning just for you. Oh, even when the days get cold, even when we're growing old. E depois de passar um dia incrível aqui em Gramado com esses passeios que eu ganhei do Laçador de Ofertas, juntamente com a Gramado Parks, fui até a agência do meu amigo e comemorei com os meus amigos mais esse dia incrível aqui na cidade de Gramado. Tá, a gente está comemorando o meu prêmio do Laçador de Ofertas. E ele dá risada. Obrigada, Laçador. Obrigado, Laçador. Oh baby, I was born to hold you tight. Kiss you on the cheek, tuck you in at night. And when you're with me, I'm alright. Spend your life with me. Ooh, cause I can't stop loving you up this way. Even if my hair turns old and gray, I'm never gonna have it. E aí, Bruno, o que você achou do Café Colonial? Achei maravilhoso, né, cara? Porque você é uma pessoa maravilhosa e só tem dicas maravilhosas pras pessoas, né, Bruno? Muito obrigado. E hoje foi um dia estupendo. E a gente tá... De barriga cheia. Olha aí, ó. 5 quilos de bucho aí no. Bruno, você vai falar agora sobre o seu canal, SerraCast. SerraCast é um canal onde a gente troca uma ideia, né, com a galera lá. Normalmente convidados, assim, do nosso convívio comum, né? A gente não tem uma relevância tão grande, porque é o canal levado como um hobby, né? Mas se você tiver interesse em me ver e ver o meu colega lá trocando papo fiado, trocando ideia fiada, acessa o canal lá, SerraCast Sul. No YouTube e também no Instagram. Obrigado. Bom, pessoal, voltei aqui dos passeios. Foi um dia incrível. E agora estou aqui no hotel dando uma volta. E eu estou ficando cada vez mais surpreendido com esse presente, porque esse hotel aqui, Bonavitar, é incrível. Eu já fiquei num hotel aqui em Gramado, no resort, e também foi sensacional, mas esse aqui superou as minhas expectativas.
Bom, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse meu primeiro dia da experiência do Gramado Parks, juntamente com o Laçador, nesses passeios incríveis, mais o hotel. Ah, e não perca o vídeo de amanhã, que eu vou postar logo logo. Vai ser um vídeo que eu vou mostrar pra vocês outros passeios aqui da cidade de Gramado, mais o café da manhã aqui do hotel, que é sensacional. Então não perca o próximo vídeo, a segunda parte vai estar logo em seguida aqui. Ah, e não deixe de curtir esse vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho, que isso me ajuda bastante. Muito obrigado pela sua audiência, até mais, tchau, tchau. Spend your life with me.